Ave Maria, cosa linda. Vai, carrinho. Ação. Guanabara, tudo por você. Cuida da gente. Toda mãe tem um coração enorme, que nem o Guanabara. Fala que o Guanabara tem os melhores preços. E não é que tem mesmo? O almoço do dia das... Vai direto. O sério de mãe é batata. O preço baixo do Guanabara também. Sim, mãe, é alegria, é amor, é tudo. Já deu, tá lindo. Obrigado, Vete. Ok, dependendo aqui. Ah, pra mim ser mãe é tudo, né? Mãe é aquela que faz o lanche mais gostoso, que prepara as coisas que a gente adora, que cuida da gente o tempo inteiro. Toda mãe tem um coração enorme, que nem o Guanabara. E tempero de mãe, gente, esse é o melhor do mundo. Mãe que é mãe tem ofertas de carinho, variedade de beijinhos, sem falar no colinho que tá sempre em promoção. Bom, se mãe é tudo igual, eu não sei. Só sei que mãe é alegria, é proteção, é amor. Guanabara, tudo por você.